Ah, pois é, vocês nem me ouviram, né? E agora? Tem que falar. Ixi, vocês nem me ouviram, né? Porque o curso estava desativado e eu nem notei. Então eu vou dizer. Fala galera, mais vídeo para o nosso canal. Essa é o G4, isso aqui, galera. Hoje tudo uma gameplay que vamos aqui. Que eu já volto. Ok, voltei. Desculpa por isso. Só fui pegar isto. Porque quando se quiser utilizar isto aqui no, sei lá, aqui mesmo. Muito bem, vou já pegar isto. Ok, vamos já pegar. Nossa, isto aqui está quente. Que desativou. Não foi isto? Oh, pois é, agora já sei porquê. Desativou por causa da placa de captura. Para que eu vou ativar. Pronto, ativei. E deixa aqui só primeiro colocar no uso remoto. Pronto, coloquei no uso remoto. E agora bora iniciar. Só foi pegar isto, porque quando quiser falar com alguém lá no, sei lá, no coiso. Muito bem, vamos aqui ver. Vamos ligar. Colocar aqui no. Onde? Ah, peraí, não. Peraí, já volto. Já vamos jogar, ok? Só dá uns minutos, ok, galera? Porque estou com um problema aqui que eu não consigo cortar estes acessórios. Deixa eu ver. Gerenciar dispositivo Bluetooth. Pop. Conectar. Isso. Conectou. Deixa eu ver aqui. Dispositivo de áudio. Deixa eu tentar aqui ouvir. Alô? Alô? Agora se eu quiser colocar. Alô? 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 Tô entendendo. Por que não tá dando? Devia dar. Ah. Não se ouve o som. Aí. Não. Ah, esquece, também não vou utilizar. Ok, pronto, iniciamos. Agora podemos jogar nosso Diablo 3. Vamos aqui pro Diablo 3. Hein, galera? Tudo bem, vamos já iniciar. Nossa, estou gostando desse farm aqui. Não é novo, é o mesmo, mas é porque eu abri a janela porque antes quando tentei fazer a parte do Chrome aqui. Não estava pegando direito o chroma aqui, então pensei, né? Quando for dia, abrirei a janela. Quando for dia, e mostrar a luz. Vamos iniciar. Então, X. E depois escolher missão normal, ato 1, estrela cadente, iniciar sessão. Sim. Ok, pronto. É no modo estrela cadente. Parece que tá HD o jogo, né? A placa de captura, mas não tá totalmente. Mas pronto, né? É bom. Bora iniciar.
Vamos gravar logo. Uou! Vocês. Acho que vocês não viram, né? Vocês viram, por acaso? A webcam bugou? What the fuck? Só os mortos fedem assim. A estrela cadente está por perto. Pronto. Uou, congelou! Viajei até aqui em busca da estrela cadente e para expurgar o mal desta terra. Ela caiu na antiga catedral. Só uma pessoa sobreviveu. Você deveria falar com ele. Capitão Humboldt, mais mortos estão chegando. Os portões. Leia estará na taverna para ouvir os cortejados. Sim, senhor capitão. Os mortos são um tormento desde que o fogo maldito caiu no céu. Temos que queimá-los para ter certeza de que eles não se levantarão do túmulo. Pois vão se levantar aí daí do carrinho, seu idiota. Que jumento. Vim para cá estudar a queda de Velha Tristra. Mas isso já é se envolver demais com a história. Tá bom. Sacaram um caiu em desgraça. De que nos adianta a fé agora? Você não também percebe? Também não precisa. É o fim do mundo. Também não precisa intro. Quer dizer, tem minhas intros. Isso que eu preciso. Lea, Rufor disse que você sobreviveu ao impacto da estrela cadente. Sim, sobrevivi. Mas meu tio, Deckard Cain, caiu nas profundezas da antiga catedral. Eu tentei resgatá-lo, mas os mortos começaram a se levantar. Eu voltei aqui para reunir a milícia, mas... Cuidado! Os crimes estão se transformando! Isso está matando os negócios. Os mortos vão nos dominar se não fizermos alguma coisa rápida. Então eu vou dar um fim neles e proteger a cidade. Muito obrigada. É melhor falar com o Capitão Humboldt do portão. Ele me dirá o que fazer. Dezesseis milicianos saíram. Só Humboldt. Pelas graças dos antigos, que sua alma se aqueça e alcance a glória dos justos. Nossa, que sono. O que é aquilo atrás? Ah, essa armadura. Como posso ajudar na luta contra os mortos? Admiro sua coragem. Mas saiba que os zumbis mataram o Capitão Daud e todo o resto da milícia. Só eu sobrevivi. Não se preocupe. Eu vingarei suas mortes. Você luta com bravura. Derrube as mães malditas de sua rainha. São elas que vomitam esses monstros. Estão atacando a barricada! Uma
Nossa! Qual é esse ataque? Deixa eu ver aqui. É que eu não sei como que escongela. Nada. What the hell? What the hell? What the hell? Ah, já sei que deve ser. Deve ser o arco que é tipo. É congela. Deve ser isso. Mano. Olha. Fudeu. Acho que arrumar. Tá me ouvindo, né? Pronto, tô me ouvindo. Olha. Tem alguma coisa errada aqui. Espera aí. Real Tech. Essa merda demora pra abrir. Microfone aí, pronto. Definir como ponto. Pronto. Eles não usam nada ainda. Espera aí. Alô? Pronto. As criaturas profanas agora podem descansar. Todos os baús estão vazios. Há algo errado. Não preciso desse escudo, eu vou precisar da faixa de gelo, que eu já tô adorando demais. Não, faixa de gelo não, arco de gelo. Esse arco é bastante foda. De certeza eu vou gostar. Vou conseguir fácil derrotar os zumbis. Ó, oh, mais um. Pronto.
esperando pela sua ajuda. Você poderia conversar com a Leia. Ela não desiste da ideia louca de resgatar o time dela. E nem deveria. Eu vou ajudar a encontrá-lo. Eu sou mais forte. Ok, vamos já ver o poder. Eu gosto desse, ó. Esse eu gosto mais. Então, galera, se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueçam de subscrever, deixar o vosso gostei, deixar o vosso favorito, ativar a notificação e compartilhar nas redes sociais. Então, meu nome é SWG4 e vejo vocês na próxima.